Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Vou iniciar mais um vídeo por aqui. Hoje é terça-feira, dia 11 de abril. Hoje eu tenho dentista, eu morro de medo. Quem me acompanha há tempo sabe que eu tenho medo de dentista. Mas como eu tô com o dente quebrado, então eu tenho que ir lá. Se você quer que de paraquedas, seja muito bem-vindo. Eu te convido a se inscrever aqui embaixo, deixar aquele like, que é muito importante. Eu vou logar esse dia pra vocês. Tô bem nervosa, então não estranhe se eu tô falando rápido. E é isso, né? Vamos lá, porque tá marcado 9h30, agora já são 9 e pouco. Bora. Chegamos aqui. Agora a gente tá esperando, é 9h30, eu cheguei 9h20, graças a Deus não cheguei atrasada. E eu tô tremendo de medo, porque eu tenho muito medo. Tô me dando até dor na barriga, pra vocês terem noção. Tô bem não, tudo com medo. Mas, Luna, tudo bem, tá? Não acontece nada. Desenho, mas enfim. Eu não tô com medo. Não? Você é uma mocinha, né? Eu tô tremendo. Vocês nem ligam que a câmera tá tremendo, porque eu tô com medo. Mas é isso, gente. Trauma de criança. Terminei já, arrumei meu dente. Tá tudo amortecido aqui, gente. Sentindo nada, não doeu, tava com medo à toa. Maria Júlia sempre arrasa no meu dente. É a única pessoa que tem paciência comigo. Agora ela vai ver o dentinho dessa princesa, né? Né? E ela ficou do meu lado, segurando a minha mão. Vamos lá? Uhum. Então vai lá. Lindos, igual a mamãe deitou, tá bom? Combinado? Não tem medo como cadê? Olha só, que legal! Agora vamos deitar, tá bom? Tá preparada? Então vamos lá. Uau, gente! Que legal! Tudo bem, Luna? Agora vamos vir aqui em cima, ó. Deixa eu te puxar você um pouquinho. 1, 2, 3 e... Opa! Isso! Vamos acender essa... Olha só, já tá até acabando o Mocinha! Que belezinha, gente! Vou pegar aquele espelhinho rosa, tá? Então vamos lá. Ai, bem grandão. Você viu que o dente dela da frente ele é meio rachadinho? Eu vi. Ela caiu de boca no chão. Então, só que não escureceu nada, então não tem problema. Quando escurece, assim, aí a gente tem que tomar providência. Passou no dentista? Como é que foi? Você gostou? Sua uma mocinha, né? Você gostou da Maria Júlia? Gostou? Tá com um mosquitinho. Gente, deu tudo certo, né? Como eu falei pra vocês. Minha boca tá tudo dormente. Não doeu, não doeu nada. Porque antes aplicava no músculo, agora não aplica mais, vai ficar no pezinho do dente. Tô falando estranho porque tá ruim. Enfim, da Luna não deu nada. Da Luna não deu nada. Ela só tá com bruxismo à noite. E eu também tô com bruxismo. E se eu não cuidar, eu vou ficar sem dente mais nova, né? Nova. Que eu fico rangendo a noite inteira por causa do meu estado emocional. Enfim, eu vou... Ela falou que eu tenho que ir no psiquiatra, né? Médico, em casa, pra tomar remédio pra me acalmar. Porque eu desconto tudo meu nervo à noite no dente. Ou colocar aquele negócio, máscara, não sei como é que chama, aqui, sabe? Que é igual o lutador de boxe, então. Mas é isso, eu tô esperando o Lucas agora. Ela passou vitamina pra Luna e uma pasta sensitiva. Meus amores, eu cheguei em casa. Vocês ignoram se minha boca estiver torta. É porque eu não estou sentindo nada. Nada, nada, nada. Enfim, eu tava falando pra vocês lá. Ela falou assim que eu tenho duas opções. Que é usar aquela luva, né, aquela máscara, sei lá como é que chama aquele negócio de pôr no dente, que é de boxeador, à noite, pra eu não comer meu dente, porque o meu bruxismo está acabando com tudo, todos os meus dentes estão quebrados e gastos, né? E ela falou que eu sou muito nova pra estar desse jeito na boca, entendeu? Enfim, aí ou é psiquiatra ou é esse negócio de pôr na boca. Mas eu sei que eu preciso ir no psiquiatra. Eu já enrolei demais pra ir. Muito porque não é vergonha, não é nada disso. É porque eu não queria me sentir dopada com remédio. Eu tô lutando pra não ir, pra não tomar remédio. Porque quando eu tomava, eu me sentia muito dopada. Só que é o que tava me fazendo bem.
Enfim, então eu vou ter que marcar. Eu vou ver se eu consigo pelo SUS. Se eu não conseguir pelo SUS, eu vou ter que marcar. E é 450 a consulta com psiquiatra. Psicólogo não me ajuda, infelizmente. Não, psicólogo ia ir lá e eles mandar o psiquiatra. Porque tudo que eu sofri, eu estou descontando no meu dente, no meu corpo. Eles estão arrumando ali. Enfim, e a Luna tá remetendo tudo nela, porque a Luna também tá com bruxismo. Por nervosismo, por tudo. E eu sinto quando eu tô bem, a Luna tá bem. E ela passou pra Luna fazer atividade, exercício, tomar sol, passou uma vitamina, o Lucas foi lá buscar. Ele chegando, eu mostro pra vocês a vitamina e passou uma pasta sensitiva, porque meu dente é muito sensível, extremamente. A doce, eu não consigo comer doce mais, eu não consigo comer coisa gelada, eu não consigo comer quente demais, dói muito o meu dente por estar sensível, tá? Esse dente que eu arrumei já é a terceira vez que eu tô arrumando ele, porque eu como demais à noite. Enfim, então agora eu vou fazer uma sambiquira. E é isso, gente, vou voltar, vou no psiquiatra, voltar a tomar remédio de novo. Enfim, eu vou fazer agora essa sambiquira. Eu vou temperar ela, vou colocar limão e alho, esse alho aqui. E com sal, as coisas temperadinhas, e vou pôr ali na air fryer. Mas é isso, eu tô com um pouquinho de dor de cabeça, porque ela falou assim, eu sinto muita dor de cabeça. E o bruxismo, por eu ficar comendo a noite inteira assim, dá dor de cabeça, é normal, dá. E eu vou tomar isso daqui, que eu peguei de ontem da Bela Terra. E esse aqui vai subir minha imunidade. Mas é isso. Mais coisas que eu fui fazendo durante o dia eu falo pra vocês. Então, eu vou lavar ele com limão. Depois tira a semente. Vai ele aqui mesmo. Eita! Vou deixar vocês ali, daí vocês me acompanhem. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. Pronto, meus amores, eu vou colocar lá. Não sei nem quanto que eu vou pôr, mas eu coloquei desse jeito pra caber bastante, caber tudo no pacotinho. Aprendi bem a mexer com ela, graças a Deus. E ela é muito boa, gente, recomendo, viu? Não deixa aquele cheiro ruim. E aqui eu não mexo muito, que é a temperatura, né? Aí eu coloco aqui, ó, pra carne, por uns 15 minutos pra ela, que depois eu vejo. Agora é só deixar. Tá pronta, ficou 15 mais 15 mais 10, ficou uns 40 minutos aqui. Ó, agora tá bom, e soltou muita gordura, olha pra vocês verem. Agora é só comer. Então, meus amores, o Lucas tinha ido lá, aí eu tenho que passar primeiro por um médico clínico geral. Aí é sexta-feira, tem que ir mais ou menos umas 6 horas da manhã. A anestesia agora que tá passando mesmo, agora tá sentindo. E daí depois ela vai dar encaminhamento e eu vou passar no médico do SUS mesmo. E agora eu vou aqui estender roupa, porque tem um monte de roupa pra estender e tem que colocar mais roupa pra lavar. Porque as roupas coloridas só lavar. Mas é isso, vamos lá. Estender roupa. Eu tava dormindo um pouquinho. Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how rewind, when we rewind, feels so nice. We time, you, I.
casa da Cleo. Lavei umas roupas aqui dela, do Benício. Eu vou levar lá. Vai pra fora, Maju, vai. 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 Ela tá no cio, aí fica sujando toda a casa. E vou levar a panela que ela pediu emprestada, que ela não tem panela de pressão, então eu vou levar. Paga a luz aqui, fazendo favor. Vou levar isso aqui. Aí tem mais. Não, lá do quarto, fazendo favor. É, só acende essa aqui pra não deixar tudo escuro. Acende. Isso. Aí eu vou lá levar pra ela. Tó. Não, eu não seguro. Segura só me pegar a chave. Seguro. Segura, fazendo favor. Enfim, gente, eu vou lá rapidinho. Depois eu tenho que voltar. Tem mais roupa da Cleo aqui. Hã? Sem vergonha. Ah, eu sei. Parece um macaquinho, né? Macaco. Aí os dois. Então, meus amores, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like aí, se inscreva aqui embaixo. Um beijo, fiquem com Deus e nos acompanhem nos próximos vídeos. Tchau!